amores, hoje venho trazer a nova dica da semana. É uma dica para nós que estamos na campanha para emagrecer. Bom, você que está entrando no canal pela primeira vez, vendo meu vídeo pela primeira vez, começamos esses dias, hoje está completando 72 horas, e começamos um propósito para perder 25 quilos. Neste vídeo aqui, este que você está vendo agora, eu falo sobre isso. É a minha primeira dica, a minha primeira receita para poder perder 25 quilos. Agora, se você quer perder só 5, 10, você começa. Quando você conseguir seu alvo, você para. Ok? Depois, só mantém, que eu vou ensinar também depois para a gente manter. Bom, mas a dica de hoje fala de água. Tudo de água. São três tipos de água que você precisa de tomar durante a semana para ajudar tanto ter uma vida saudável como emagrecer. Então vamos à nossa receita. Vou chegar a câmera aqui mais para perto um pouquinho para você me acompanhar passo a passo, ok? A primeira dica é essa aqui. É o uso do cloreto de magnésio PA. Pode ser de qualquer marca, desde que seja cloreto de magnésio PA. Não é o sal amargo, tá? É o cloreto de magnésio PA. Você vai usar 33 gramas. Quando você compra no sachê, já vem escrito no sachê, 33 gramas. Hoje, em vez de colocar o sachê, eu estou colocando já na xícara, para que você veja que tanto faz ser no sachê como no pote. Porque muita gente queria fazer o tratamento de 7 dias e não achava de sachê. Então teve que comprar com potes. Bom, você então, comprando potes, você observa lá, tá? 33 gramas. No sachê também. Então é 1 litro de água e você vai colocar 33 gramas de cloreto de magnésio PA. Eu estou colocando assim para evitar de entornar. Agora vou completar a garrafa para ficar 1 litro certinho. 1 litro de água e 33 gramas de cloreto de magnésio P.A. Vem assim escrito, tá bom? O que você vai fazer com essa água? Essa água é remédio para tudo. Eu tenho um vídeo falando só dessa água. Eu vou até deixar o link na descrição para você ver todos os benefícios que ela traz. Mas para o nosso tratamento aqui, eu vou usar um pouco diferente. Vai ser assim. É uma canequinha assim, ó, tá vendo? Uma canequinha pequena. É uma dose daquele copinho descartável de café. Se você tem um copinho descartável, você já enche ele, que é melhor. Aquele pequenininho de cafezinho. O que nós vamos fazer? Vamos tomar o suco detox, que é o primeiro vídeo do vlog, que é para poder emagrecer mais rápido. Acabando de tomar o suco, toma esta dose de cloreto de magnésio e coloque um pouco de água por cima. Água normal, sem nada, tá? Porque todas as nossas verduras deveriam ter o magnésio necessário para a nossa saúde, mas não tem. Então nós vamos acrescentar com o cloreto de magnésio PA. Isso vai ajudar a gente a emagrecer mais rápido. Então, tomou o suco detox, toma então a canequinha do cloreto de magnésio PA e pode beber água por cima. Ou vice-versa, pode tomar o cloreto de magnésio e tomar o suco detox por cima também, não tem problema nenhum. Mas os dois no mesmo horário, ou seja, você vai tomar uma dosezinha dessa de manhã quando acordar junto com o suco e quando for 1 hora antes de dormir junto com o suco novamente, a segunda dose, ok? Todos os dias, até conseguir o seu alvo para emagrecer. Depois eu vou ensinar a fazer para manter, para a gente nunca mais engordar. Então essa foi a nossa primeira dica. Este aqui é água pura, água mineral. Tem pessoas que não têm costume de tomar água mineral, água comum, né? Quase não toma. Então, por favor, pelo menos 3 copos de água pura no dia. Pelo menos 3, é o mínimo. O normal seria 3 litros de água no dia, o mínimo. 3 a 4 litros. Mas se você é daquele que não toma água de jeito nenhum, tome pelo menos 3, nem que seja obrigado. Pega um copo de água e toma 3 vezes ao dia, pelo menos isso, tá bom? Agora, outra dica é com limão. Você vai ter na geladeira o cloreto de magnésio PA para tomar essas 2 doses na hora do suco, vai a água normal para você beber e a água com limão. Se o seu limão estiver assim, deste tamanho, e estiver maior ainda, são apenas 2 limões. Agora, se tiver menor, coloque 3 limões numa garrafa de 1,5 litro, tá bom? Eu vou espremer aqui para colocar para você ver.
Sempre espelho na mão, mas hoje eu experimentei as primeiras. Isso aqui foi presente de uma fã. Bom, usei dois limões. Se você tiver com limão pequeno, então coloque três. Não tem problema, não faz mal. Eu poderia até colocar três, mas não há necessidade aqui pra mim. Tá bom? Só colocar na garrafa de 1,5 litros. Já está pronto. Agora é só você agitar um pouco e colocar dentro da geladeira. Você não precisa de tomar no período de 12 horas. São 24 horas para você tomar esse 1,5 litro de água de limão. À noite, quando estiver dormindo, acordou, vai lá, toma durante o dia. Quando acabar o período de 24 horas, essa água tem que ter acabado também, tá bom? Você fez então meio-dia, amanhã no outro dia meio-dia, você está fazendo novamente. Se você fizer à noite, a mesma coisa. No outro dia à noite, você está fazendo novamente. Até conseguir o alvo. A água de limão, além de nos emagrecer, nos ajudar a limpar o intestino, ela é ótima para muitas coisas. Eu tenho um vídeo só falando da água de limão. Vou colocar o link também na descrição aqui do vídeo para você. Vou colocar do cloreto, para você saber tudo que o cloreto faz, além de ajudar a emagrecer. E vou colocar da água de limão e vou colocar no vídeo também, onde nós começamos a fazer a dieta para emagrecer. Tá bom? Já coloquei do tempero e já coloquei também da minha torta, que na verdade é um omelete, mas eu falo de torta salgada de dieta. Tá bom? Então vou colocar para você esses links aí para você que entrou agora pela primeira vez, não está entendendo nada, nos acompanhar. Se você quer emagrecer, vamos juntos. Vamos juntos, vamos conseguir sim, se Deus quiser. Ok? Amanhã tem outra dica para você emagrecer. Então amanhã às 19 horas, novamente, um novo vídeo para você. Fiquem com Deus. Beijos. Tchau, tchau.